sexta-feira. A noite até excita meninos e meninas. Os bares rolam a maior adrenalina. Você não sabe o que é bom, pois eu vou te levar pra gente dançar, pra gente ficar a noite inteira no bar. Você não sabe o que é bom, pois eu vou te levar pra gente dançar, pra gente ficar a noite inteira no bar. Ah, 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 parará, antes do viaduto, a gente vai parar. Acabar quando eu te tocar numa boa, princesa, eu só quero te amar. Todo mundo com rima, mais José. Churururururu, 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 churururururu. Agora comigo. A noite até excita meninos e meninas. A gente olhando pro céu, numa lua de mel, naquele motel, que nos convida pra gente amar. Ah, ah, parará, parará. Antes do viaduto, a gente vai parar. E todo o teu orgulho logo vai acabar quando eu te tocar. Boa, princesa, eu só quero te amar. Oi. A fragrância do jasmim,
o amor do piquim tem paladar. Mas que tão fogoso bem querer. Oi. É tão chamegoso como queimas. Que tão fogoso bem querer. Ah, tão chamegoso como queia. Na fragrância do jasmim. Um amor do piniquim tem paladar. A lua, luar, na fragrância do jasmim. Um amor do piniquim tem emanou dos ancestrais. Marilua, varandei as fronteiras que venci. Os caminhos que busquei me levaram sempre a ti. Ao luar, na fragrância do jasmim. Um amor tupiniquim tem paladar. Ao luar, luar, na fragrância do jasmim. Então vamos começar. Um amor tupiniquim tem paladar. Que tão fogoso bem querer. Ah, tão chamegoso como queimas. Que tão fogoso bem querer. Olá, gente. Boa noite a todos. Já estamos no ar. Mais um sábado maravilhoso. Final de semana chegou. Já estamos aqui, todos reunidos para poder fazer uma boa live para você. Fique à vontade, compartilhando. Eu estou aqui junto com a rainha da saudade, Cleide Moraes, nosso querido amigo Serginho Caldas, Melody dos teclados, e vamos começar a fazer a nossa onda legal, a nossa onda do bom sentido que eu digo. Aqui o povo paraense sempre conectado com a gente na melhor live do sábado à noite. Todo mundo espera alguma coisa do sábado à noite. E sábado à noite é momento de você tomar sua cerveja bem gelada na sua casa. Dá um abraço aí na sua sogra. Nesse período onde a pandemia tá indo embora, a gente tem que ter fé em Deus, positividade e abraçar aquela pessoa que tá mais próxima nesse momento. Vamos curtir muita música boa. Vamos curtir grandes sucessos. A Cleide Moraes, rainha da saudade, hiper conhecida no nosso estado do Pará, em vários outros lugares também, cantando suas músicas, cantando música romântica. Alô, Cleide Moraes, dá um alô para esse povo que está assistindo você. Oi, gente, boa noite. Como é que vocês estão? Estão bem? Estamos em momentos de pandemia. Estamos aqui para dar força a sair live show. Meu amigo Rômulo, Melria, Serginho. E hoje um convidado especial que está assistindo a gente aqui de camarote, que é o Sidney, grande pianista. Grande Sidney! Daqui do Pará, agora está morando em Fortaleza. Tá no nosso estúdio. Os amigos do Cleide Mania, fica conectado com a gente. Alô, Nélio, a minha família. Este Nova, lá na Cidade Nova, Dores e Salvador. Maria Soares, daqui a pouquinho eu falo em vocês. Antes de começar, Cleide Moraes, a cantar, quero destacar Green Eletrônica também, nossos apoios, nossos patrocínios. JP Serviços Contábeis, hoje ofertando um pacote de Skol, daquela long neck bacana para você aproveitar o final de semana. Clivia Hair Studio também, hoje também ofertando aí um procedimento para você, menina, que quer ficar com cabelo bonito. É só participar do nosso sorteio compartilhando. Todos que compartilhar hoje estarão concorrendo a brindes, a prêmios aqui no Açaí Live Show. RS Designer, o cara que é o proprietário da RS Design, é um cara muito bacana. Açaí do Bia, grande Bianô. Alô, Abraão, toda a equipe do Açaí do Bia também fornecendo aquele açaí maravilhoso para nós. Academia Clara na Gata, Academia Clara na Gata nos Jurunas, Academia Clara na Gata Express, Grupo Clara na Gata do Grupo Farias. Closet Rosa hoje também tá ofertando aí um vestido de praia hoje também, que vai ser sorteado daqui a pouquinho, tá bom? Você vai se conectando.
DJ PH, grande DJ PH, e aos amigos da Ferpeças, um abraço, galera de Garapé Miri. Temos também aqui Casa Fonseca, alô Célio, também abastecendo água, refrigerante, bebida em geral para sua casa. E são todos nossos apoios. Mas vamos deixar um pouquinho de conversa. Obrigado a todos os nossos apoios. E vamos com música. A partir de agora, a Rainha da Saudade, Cleide Moraes, Açaí Live Show. Simbora, Legião. Alô, Jumenezes. Pra quem gosta de rolê. Pessoal que tá em Salinas. Meus amigos, alô, Evandro. Lúcia Santos, né? Piqueias. Dizem que la distância que eu ouvido, pero não consigo estar a som. Porque eu seguiré sendo o cativo de los caprichos de tu coração. Só pisa carecer de pensamentos, me disse a verdade que eu sonhei, ausentar-se de mim los sofrimentos. De lá primeira noite que te amei, ouvi pra que se viste de amarguras, porque tu boca tem que partir. E outros mares de loucura, cuida, não naufraga tu vivi. Quando a luz do sol fosse apagando e tu sendo cansada devagar, pensa que vou te dar esperando, até tu decidas regressar. Saudade do subsá da Caixa da Seresta, do botequim, para clube, nossos bailes. Só fiz carecer de pensamento. Me disse a verdade que eu sonhei, ausentar-se de mim los sofrimentos. De la primeira noite que te amei, ouvi pra que se viste de amarguras, porque tu boca tem que partir. E outros mares de loucura, cuida, não naufraga tu vivi. Quando a luz do sol fosse apagando e tu senta cansada devagar, pensa que vou te dar esperando, até tu decidas regressar, até tu decida regressar. Vem mais um bolero. É romântico. Batida na porta da frente é o tempo. Eu bebo um pouquinho pra ter argumento, mas fico sem jeito calar. Dali ri, eles zombando quando eu chorei, porque sabe passar. Não sei. Num dia azul de verão, sinto o vento, a fúria do meu coração. É o tempo. Recordo o amor que perdi. Ele ri, diz que somos iguais se eu não tenho. Quando não sabe ficar, eu também não sei. E gira em volta de mim, sussurra que apaga os caminhos, que amor extermina no escuro, sozinhos. Respondo que te aprisiona, eu liberto. E eu adormeço as paixões, eu desperto. E o tempo se rói com inveja.
inveja de mim. Me vizinha querendo aprender o meu morro de amor pra tentar reviver. No fundo, uma eterna criança que não soube amadurecer. Que eu posso, ele não vai poder me esquecer. Os amantes do bolero da música romântica, os amigos de Anani Deua, do Jurunas, do Guamá, Cremação. Respondo o que lhe aprisiona, eu liberto e adormeço as paixões. Eu desperto e o tempo se vai com inveja de mim. Me vizinha querendo aprender o meu morro de amor pra tentar reviver. No fundo, uma eterna criança que não soube amadurecer. Eu posso, ele não vai poder me esquecer. No fundo, uma eterna criança que não soube amadurecer. Que eu posso, ele não vai poder me esquecer. Onde você estiver, não se esqueça de mim. Com quem você estiver, não se esqueça de mim. Eu quero apenas estar no teu pensamento, por um momento pensar que você pensa em mim. Onde você estiver, não se esqueça de mim. Mesmo que exista outro alguém que te faça feliz, se resta em tua lembrança um pouco do muito que eu te quis. Onde você estiver, não se esqueça de mim, maestro. Um abraço ao Sidney, que agora mora em Fortaleza, é grande pianista. Tá só observando a gente agora, ao vivo e a cores. Obrigado, Serginho, Rômulo, Mélria, Evandro, a nossa secretária Luciana, tô com saudade. Lúcia Santos, Neto Piquegas, quem tá lá, lá pelo sal, Aninho, Adriano, Rosa, Joelson. Vamos aqui. Onde você estiver, não se esqueça de mim. Mesmo que exista outro alguém que te faça feliz. Onde você estiver, não se esqueça de mim. Com quem você estiver, não se esqueça de mim. Se resta, se resta em tua lembrança um pouco do muito que eu te quis. Onde você estiver, não se esqueça de mim. Essa vai pro Miguel Magia, tá lá em Mosqueiro, Miguel. Vai compartilhando, gente, ajuda. Pode ajudar com cesta básica, com a quantia que você quiser doar. Depende do seu coração. Compartilha com a gente, vamos lá. Lá quem tá em Barca Arena. Eu fiz de tudo para não te perder.
Eu fiz de tudo para não me deixar, mas a vitória foi de um outro qualquer. Teu ideal foi me abandonar. Tão só, sem o teu carinho, a lembrar sozinho todo o nosso amor. Tão só, pela noite escura, cheia de amargura, e a chorar, minha flor. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Eita! Os amigos de Garapé Miri, alô Carmen Pinheiro, Cris Soares lá em Barcarena, lá naquele hotel da árvore, né? Rosane Fefe no Mosqueiro, quem tá no Mosqueiro, Beto Braga, Miguel Mazia, os amigos de Castanhal, um abraço Haroldo Reis, Luiz Guilherme, Valdeci Trio, Marcelo Mais, Tina Mel, Nandinho. Meus dias felizes chegarão ao fim. Perdi para sempre o amor e sonhei. Quisera fugir a tua amada lembrança, quisera esquecer que um dia eu te amei. Tão só, sem o teu carinho, a lembrar sozinho todo o nosso amor. Tão só, pela noite escura, cheia de amargura, e a chorar, minha flor. Oh, oh, oh. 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 Essa vai pro Knife, Seu Domingos, no Jurunas, Márcia Freitas, os amigos do oitavo de sub, do meu filho Walter, que está lá no exército. Alô, Knife. Você foi a brincadeira que virou loucura. Foi o caso passageiro que durou, Angela Mello, mais tempo. Cleide Maria, e me chora que ficou por terminar. Saudade, a mentira que acabou de se tornar verdade. E o problema é que apesar de não querer, eu te amo. Já fiz tudo que pude e desisti de te perder. E até sabendo que você não vem, eu te espero. Eu preciso desse amor pra ser feliz e pra viver. Não me esqueço de você, nem você de mim. E sei que o nosso amor não vai ficar assim. Se você quiser tentar, eu estou afim. Estou morrendo de saudade. Thank you.
Você foi a brincadeira que virou loucura. Foi o caso passageiro que durou bastante tempo. E uma história que ficou por terminar. Alô, Brenda Moraes, saudade. E a mentira que acabou de se tornar verdade, Dom Pedro Augusto. E o problema é que apesar de não querer, eu te amo. Já fiz tudo o que pude desistir de ti. Alô, baú, baú, baú. E até sabendo que você não vem, alô, Manel, eu te espero. A Iranilde, eu preciso desse amor pra ser feliz e pra viver. Não me esqueço de você, nem você de mim. E sei que o nosso amor não vai ficar assim. Se você quiser tentar, eu estou afim. Estou morrendo de saudade, Rosane Fefe. Não esqueço de você, nem você de mim. E sei que o nosso amor não vai ficar assim. Se você quiser tentar, eu estou afim. Estou morrendo de saudade. Vamos embora. Simbora, alô Rosinelli Cavalcante, os amigos da Mundurucus, DJ Márcio, alô Rosana. Hoje eu acordei com saudade de você. Resolvi então ligar, pedido pra você voltar. Sei que eu errei, mas eu te prometo sim, não vou mais te enganar. Quero ter você aqui, porque o teu amor é gostoso demais. Eu gosto de você, não me deixe nunca mais. Vem me perdoar, me dá uma chance outra vez. Vamos repetir o amor que a gente fez. O amor que a gente fez. Alô, Realeza, Grande Mania, Casa da Seresta, Juntos e Misturados, Unidos pela Dança. Perdoa, meu amor, se ainda você me quer, então venha me dizer que eu sou sua mulher. Porque o teu amor é gostoso demais. Eu gosto de você, não me deixe nunca mais. Vem me perdoar, me dá uma chance outra vez. Vamos repetir o amor que a gente fez. O amor que a gente fez. Lucas, Rick, alô Valdez. Tina Mel e Nandinho, vem dizer pra mim, quero te escutar. Tua voz macia, doce como lá, teu sorriso lindo,
para me dizer que meu coração sente teu prazer. Então vem, vem. Então vem, como um passarinho, vem me dar carinho, quero te amar. Doce mel, escuta o que eu te falo, carinhos meus. Cleide Moraes, Cleide Moraes, no seu coração, vem dizer pra mim, quero te escutar, tua voz macia, doce como lá, teu sorriso lindo, para me dizer que meu coração sente teu prazer. Então vem, como um passarinho, vem me dar carinho, quero te amar. Escuta o que eu te falo, vem ficar do lado dos carinhos meus. Vem só sucesso, hein? Cleide Moraes, Romulo Silva, Serginho Caldas, Méuria, Cid, tenta estar com a gente aqui. Uma honra te ver aqui. Outro sucesso. Não vá, opa! Não vá sem me dizer que eu sou seu amor, ou fale, eu só preciso ouvir a voz do seu coração. Não vá sem me dizer, e o que meu coração quer ouvir, que a solidão não vai ficar. Porque você vai voltar. Não vá, nunca se vá, sem me abraçar, se antes me beijar. Não vou deixar de te amar, no eterno luar, com você vou ficar. Não vá sem me dizer que esse amor é pra sempre, ou fale, eu só preciso ouvir a voz do seu coração, e a voz do seu coração. Ei, manda um sucesso, Lúcia Santos, adora essas músicas. Escuta, meu amor, o que me disse uma estrela, falou-me que ao vê-la cessaria minha dor, porque você seria uma fada, como um anjo me ajudando, uma fada encantada, e viria pra me amar, e de repente eu acordei, que sonho bom que eu passei junto a ti. Amor, eu já vou indo,
E é tarde, vou partindo. Eu já ralei demais. Não quero olhar pra trás pra ver o meu coração, que aos poucos se perdeu. E assim fez essa canção por um amor que não morreu. Não morreu, escuta meu amor. Maria Soares, Jorge e Ellen, Silvio e Rodival, Aldo e Cíntia, lá no Hotel da Árvore. Alô, Maria Soares em Barcarena. O meu coração, que aos poucos se perdeu, e assim fez essa canção por um amor que não morreu. Não morreu, escuta meu amor. Escuta meu amor. Escuta meu amor. Viaja, compartilha com a gente, gente. Amor, meu grande amor, vou colocar o mundo inteirinho a teus pés. Amor, meu grande amor, vou confessar o sono mais lindo é o que tu é. E dos meus sonhos realidade, a minha felicidade encontrei. Um amor sem ter fim que te trouxe a mim, meu amor. Meu grande amor, vou colocar o mundo inteirinho a teus pés. Essa é a vida de Lô Maria Soares. O sol já vai sumindo sem calor, e o mar vai refletindo sua cor. E eu sozinho vou, você se foi, meu bem, eu fiquei. E se alguém chorou, fui eu por perder um grande amor. O dia terminando relembrou, o dia que cantando você chegou. E eu sozinho vou, você se foi, meu bem, eu fiquei. E se alguém chorou, fui eu por perder um grande amor. E eu sozinho vou, você se foi, meu bem, eu fiquei. E se alguém chorou, fui eu por perder um grande amor. Opa! Alô, Rosinelli Cavalcante, alô, Brenda, Gilson, Irá, alô, Baú, Manel. Os amigos da Munduruku, os Brunas. E
Eu hoje acordei pensando e chorei sozinha. Eu não acreditei, você não estava mais. Me beijei com força e vi que não era um sonho. Tentei me ligar de tudo e não fui capaz. Andei a casa inteira e louca, gritei seu nome. E o abajur da sala aceso me fez lembrar das horas de amor, das juras, de amor e plano, de quando eu te fazia amor no mesmo sofá. Resto de amor sinto no ar, sonhos vividos, hoje não valem nada sem você aqui. Recordação de tanta ilusão, sonhos perdidos, tudo é sem graça agora que eu já te perdi. Tem tanta gente conectada, legal, que bom. Tia Brito, Carmen Pinheiro, Santa Sueli, simbora. Ainda acorda minha boca o primeiro beijo, e ainda sinto o teu perfume me acompanhar. No pensamento tenho ainda mesmo desejo, e o coração acelerado pra te entregar. Que bom seria se eu pudesse te ter agora, fazer você acreditar que eu sempre te amei, fazer você saber que nada tem mais sentido, que nada é mais importante do que você. Resto de amor sinto no ar, sonhos vividos, hoje não valem nada sem você aqui. Recordação de tanta ilusão, sonhos perdidos, tudo é sem graça agora que eu já te perdi. Resto de amor sinto no ar, sonhos perdidos, hoje não valem nada sem você aqui. Recordação de tanta ilusão, sonhos vividos, hoje é sem graça agora sem você aqui. Senhora Legião, daqui a pouquinho vamos dar os abraços pra quem está conectado com a gente. Compartilha, se liga com a gente, tá bom? Cleide Moraes, daqui a pouco tem Rômulo. Durante o mundo eu tenho minha vida, esperei por você. Te via nos meus sonhos, nitidamente assim como agora. Esse nosso encontro casual não foi acaso nenhum, e nenhum destino marcou nosso encontro aqui. Te procurava, te desejava, e toda noite sonhava acordar. Eu esperava por esse encontro, e há tanto tempo, e ao primeiro olhar te amei.
uma explosão de sentimentos, um grande amor no devido tempo. Você chegou no momento certo, é bom olhar e te ver. Eu sinto que você há muito tempo esperava por mim. Me vias nos teus sonhos, nitidamente assim. Como agora, esse nosso encontro casual não foi acaso nenhum. E nenhum destino marcou nosso encontro aqui. Duas pessoas que se desejam, que se procuram e acabam se encontrando. Você sonhava com esse encontro e há tanto tempo, e ao primeiro olhar você me amou. Uma explosão de sentimento, um grande amor no devido tempo. Você chegou no momento certo, é bom olhar e te ver. Uma explosão de sentimento, um grande amor no devido tempo. Você chegou no momento certo, é bom olhar e te ver. Depois dessa eu vou mandar os abraços aos nossos amigos que estão conectados com a gente. Quem está em Salinas, quem está em Mosqueiro, no Outeiro, em Marudá, lá em Barcarena, em Garapé Miri. Alô Cristiane Souza, alô Tietê Brito. Este Nova, Dores de Salvador, na Cidade Nova. Chora minha guitarra. Como eu preciso te amar, meu grande amor. Como eu preciso te amar, meu grande amor. O meu mundo longe de você, para mim não tem prazer, e é tão grande a solidão. Thank you.
Ficamos sabendo agora há pouco que tá caindo uma chuva torrencial aqui em Belém, do Pará. Então o que acontece? Todo esse problema de chuva nesse momento aí fez com que nós tivemos um pequeno transtorno aqui, mas já estamos posicionados, reconectados. E quero dizer que você que fez o compartilhamento lá no vídeo que ficou interrompido, você está concorrendo a brindes. Daqui a pouco vamos sortear aí um pacote de Skol, daquela piriguete, tá bom? Skol, puro malte, ofertado aí pelo meu querido amigo Júnior Bantoja. É, grande Júnior Bantoja, o homem que entende de tudo sobre contabilidade. O Mário dos Teclados está ajustando, aqui o Serginho também está fazendo compartilhamento aqui. E você fica aí com a gente. Daqui a pouco também eu vou lá no meu Facebook, onde está sendo transmitido, lá no meu perfil, e vou ver a galera que na primeira conexão compartilhou, né? Você que compartilhou, você já está concorrendo a brinde. Eu vou passar para cá agora, e a Cleide Moraes permanece fazendo esse som bonito, agradável, gostoso de se ouvir. Você que está aí conectado no Facebook da Cleide Moraes, é só compartilhar, você também está concorrendo a brinde. Daqui a pouco, a Cleide Moraes vai tomar uma água. É o tempo que a gente assume, canta algumas músicas. Isso. E depois vamos fazer esse bate-bola legal. Cleide Moraes, com você. Então, gente, eu quero mandar um abraço. Marielza Bastos, Dinalva Sarmento, Josefina Outranui, Silvia Cristina Rodrigues, Cristiane Souza, Rose de Silva, Cleia Reis, Nazasson Pereira, a nossa querida Cleia Promoter, Tia Brito, Carmen Pinheiro, Sandra Sueli, a Verinha Luna, Andinho Pressão, Inês Olima, Alda Pinheiro, Índio Guarani, Tiana Cardoso, Ângela Melo, Hilda Piqueira, lá por Barcarena, nossa amiga Maria Soares, está lá no Hotel da Árvore, o Jorge com a Ellen, Aldo, Cíntia, Silva e o Rosivaldo, Rosana e Fefe no Mosqueiro. Em Salinas, tá o Neto e amigos. Lúcia, Evandro, Miqueias. Naira, cantora da Calango Pop. Nosso amigo Edi, da banda Calango Pop também. Ju Menezes. Guilherme Selma, Dores de Salvador, na Este Nova, lá na Cidade Nova. Os amigos de Igarapé Miri, nossa amiga Carmen Pinheiro, tá lá em Igarapé Miri, fazendo aquela... curtindo com a sua família, viu, Carmen? Em Salinas, pessoal que tá em Salinas, em Marudá, no Oteiro, no Mosqueiro, em Castanhal, querido Haroldo Reis, Luiz Guilherme, todos os músicos, meus queridos amigos músicos, que estão conectados com a gente. Tá bom? Vamos fazer um shot agora, tentando, atendendo a pedidos. Daqui a pouquinho, olha, eu quero mostrar para vocês, daqui a pouquinho, o sorteio de uma saída de praia, coisa mais linda, gente, um luxo. Da Rose, como é o nome da Closet Rosa, traz aqui para mim, meu querido Sidney. Olha, olha só, da Closet Rosa, daqui a pouquinho o sorteio, você que está compartilhando essa belíssima saída de praia. Teremos uma cesta básica da Casa Gonçalves, um mês da Academia Clara na Gata, um procedimento de cabelo na Clívia Hair Studio. Tem muita coisa bacana, hein? Vai compartilhando com a gente. Olha, daqui a pouquinho sorteio. Obrigado, meu secretário. Hoje a Luciana não veio, o secretário é o Sidney. Ele chegou de Fortaleza. Vamos fazer um shortzinho, dá maior? Ei, vamos dançar shot. Socorro Conduru. E Hamilton, alô, socorro, e Hamilton. Socorro, Hamilton, Rosinéia.
Dona Maria, minha mãe morena, cabocla linda lá meu rio Jari. Hoje descendo pelo Amazonas, os abelhão pra mim no Chapuri. E é no Chapuri, é no Chapuri, é no Chapuri, é lá no Chapuri. Dona Maria, minha mãe morena, que dançou tão pequena, e sinto saudade do balançar de verde dos igarapés, dessas coisas lindas que não tem idade. Dona Maria, minha mãe morena, que dançou tão pequena, e sinto saudade de me banhar no rio do Matacacá, beber açaí lá em Quaraci. E é em Quaraci, é no Xampuri, e é no rio Jari. É lá no Xampuri, hey! Dona Maria, minha mãe morena, cabocla linda lá do rio Jari. Hoje descendo pelo Amazonas, só veio pra mim no Xapuri. E é no Xapuri, e é no Xapuri, e é no Xapuri. É lá no Xapuri, nega cabocla, nega pequena, cheirando a flor, cheirando a açucena, igual teu cabelo, Dona Maria, minha mãe morena. E é no Xapuri, e é no Xapuri, e é no rio Jari. É lá no Xapuri, não posso respirar, não posso mais nadar. A terra tá morrendo, não dá mais pra plantar. Se plantar não nasce, se nascer não dá. Até pegar na mão é difícil. Não posso respirar, não posso mais nadar. A terra tá morrendo, não dá mais pra plantar. Plantar não nasce, se nascer não dá. Até pegando a mão é difícil de... Cadê o fogo que tava aqui? Polou visão com meu. E o peixe que é do mar? E o verde onde é que está? Polou visão com meu. Nem chegou nem de sobreviveu. Cadê o fogo que tava aqui? Polou visão com meu. E o peixe que é do mar? E o verde onde é que está? Polou visão com meu. Nem chegou nem de sobreviveu. Na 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 na. Vai compartilhando os amigos de São Embarcarena. Alô, Maria Soares. Cleide Mania. Clélia Jumenezes. Evaldo Poça. Não posso respirar, não posso mais cantar. A terra tá morrendo, não dá mais a plantar. Se plantar não nasce, se nascer não dá. Até vingando a pão é difícil de plantar. Não posso respirar, não posso mais cantar. Não dá mais pra plantar. Se plantar não nasce, se nascer não dá. Até pingando a bom é difícil. Cadê a flor que tava aqui? Poluição com meu. E o peixe que é do mar? E o verde onde é que está? Poluição com meu. Nem se comende sobreviveu. Cadê a flor que tava aqui? Poluição com meu. E o peixe que é do mar? Poluição com meu. E o verde onde é que está? Poluição com meu. Nem se comende sobreviveu. Auê, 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 titum, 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 titum. E a saudade no coração, minha vida e andar por esse país, pra ver se um dia descanso feliz, guardando as recordações das terras onde passei. Andando pelos sertões e os amigos que lá deixei. Chuva, sol, poeira e carvão. Longe de casa, sigo gotei, mais uma estação. Titum, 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 titum. E a saudade no coração. Auê, auê,
Auê, auê, auê. Auê, auê. Auê, auê, auê. Titum, titum. Titum, titum. E a saudade no coração, não posso respirar. Simba! Eita, paixão! Olha que pedaço nacional, que coisa mais bonita, que belo irmão. Você está querendo se engraçar, não é para vender, nem é para comprar. Olha que molejo que ela tem, beleza tem igual, graça tem também. Ela é formosa, eu sei muito bem, por isso que ela é minha, não divido com ninguém. É meu xodó, é meu amor, ela é minha companhia, pelos pontos onde eu vou. É companhia de qualidade, é de confiança, de tranquilidade. Tenha mais vergonha, tenha mais respeito. Ela não se cansa por qualquer sujeito. Como é se molejo? Você não compra, não aguarda teu dinheiro. E ela é cobiçada do sertão. Essa vem a minha vida que eu não troco, não. E eu não troco, não. Essa vem a minha vida, não troco, não, senhor. Essa régua eu não vendo, não troco nem dou. Ei! Um abraço, vai compartilhando, pessoal do Play de Mania, Realeza, Casa da Seresta, Unidos pela Dança, Juntos e Misturados. Todos os músicos, ela é bonita, é bonita. Essa vai pra Brenda e Valentina, dona da minha cabeça, ela vem como carnaval. E toda paixão recomeça, ela é bonita, é bonita. Não há porto seguro, futuro também não há. Mas toda banda diferença, quando ela dança, ela dança. Eu digo, ela não acredita, ela é bonita, é bonita. Eu digo, ela não acredita, ela é bonita demais. Eu digo, ela não acredita, ela é bonita, é bonita. Faz o solo, faz o solo. Pessoal que tá em Salinas, só tem mulher bonita lá, hein? Em Barcarena, em Garapé Miri, no Juruna, no Guamá, na Cremação, só gente bonita. Dona da minha cabeça, ela vem como carnaval. E toda paixão recomeça, ela é bonita demais. Não há porto seguro, futuro também não há. Mas toda parte a diferença, quando ela dança, é bonita. Eu digo, ela não acredita, ela é bonita, é bonita. Eu digo, ela não acredita, ela é bonita. Alô, socorro, Condoro. Eu digo, ela não acredita, Jumenezes, essa é bonita. Todas as mulheres do Clay de Mania são bonitas demais. Tá chegando ele, fofinho da saudade. É o príncipe, não, o príncipe é o Joelson. Ele é fofinho da saudade. Vem cantar aquela, vamos aquele short que ele canta gostoso. Daqui a pouquinho eu volto. Cleide Moraes, a rainha da saudade, a dama do bolé. E eu, Rômulo Silva, vou assumir agora aqui pra você. Daqui a pouco tem sorteio, hein? Segura só um pouquinho aí na bateria, vai.
Segura na batida, segura Serginho. Agora, né? Cheguei aqui, tava hoje só na produção. Aqui, Açaí Live Produções. Fazemos também a sua live. Você que é artista, tá precisando fazer uma live legal? Pode fazer aqui no estúdio. Ou então você arruma aí o cenário, o local bacana. E vamos lá para fazer essa live lá no seu local, na sua casa, no clube. Por que não, né? Aniversário, algum evento aí, onde não tenha aglomerações, que hoje tudo, né, tá dentro do limite, a gente vai seguindo as normas, usando máscara. Você pode também fazer contato comigo, Rômulo Silva, com o Mero dos Teclados, pra gente fazer aí essa live bacana, como essa aqui que a gente está fazendo e produzindo para vocês. Estivemos no sábado passado com o tio Miguel, meu amigo Miguel Marques, e foi sucesso a live dele, super, super bem comentada. Os amigos artistas deram aquela força. Estivemos lá. A Cleide Moraes esteve com a gente. E quem esteve também com a gente? Teve o Davidson Romero também, esteve lá. Eu que estava na produção, acabei indo para frente também da câmera para poder cantar um pouquinho, né? Anunciaram que na próxima sexta-feira é dia 17, não é isso, Mary? 17 de julho, teremos aqui no estúdio MCDS o grande Sabino do Acordeon. Vamos fazer aí essa live já. Aí já entramos aí em contato. Meu amigo Valdir Dergan é que vai estar aqui com a gente acompanhando. Estaremos na produção, tá bom? Olha só, gente. Você que está se reconectando agora, obrigado por se reconectar. Está sendo transmitido pelo perfil do Facebook da Cleide Moraes. No meu também, Rômulo Silva. Agora estou assumindo. Daqui a pouco vou dar uma atenção aí especial para as pessoas que fazem parte do meu Facebook. O Serginho também está compartilhando aqui, tá? E você faz o mesmo. Você que compartilhou lá até dar o primeiro apagão, porque às vezes a gente... Gente, com toda a sinceridade, isso acontece. Gente que está aqui produzindo uma live, a gente precisa de conexão, de internet, às vezes a energia não está ajudando. E nesse momento nós nem sabíamos que estava caindo uma chuvada em Belém. Eu acredito que já deve até ter passado. Mas o bom é que a gente reconectou e você está aí com a gente. Então compartilha, que daqui a pouco o Rian Carlos... Alô, Rian Carlos, chega aqui. Vem aqui agora, que é para pegar o nome da galera que vai concorrer daqui a pouco. A gente vai começar logo com uma cerveja, porque sábado à noite é tempo de tomar uma cerveja legal, né? Aí escutando a Cleide Moraes, escutando o Rômulo Silva, ouvindo aí o grande Serginho, que veio aqui e se recuperou, já posso dizer, tá, meu mano? Se recuperou de uma cirurgia, aí tá bem, graças a Deus, firme e forte, pra gente poder fazer aí as nossas apresentações ao vivo, fazer nossas lives e logo, logo, por que não, fazer também evento particular. Você tá precisando de evento? Quer contratar pra fazer uma festa pra poucas pessoas? A gente vai lá com certeza para tocar para vocês. Assim como a Cleide Moraes também, hoje já está esperando o contato, seu contato, para poder fazer essa festa e fazer a sua alegria cantando boas músicas. Mary, vamos seguir aí então. A gente falou de Sabino do Acordeon, ele canta um bocado desse chat aí. Vamos tocar uma do Sabino, bora? Vamos que vamos! Mary, sexta-feira aqui no estúdio tem Sabino do Acordeon. Ô, oh, coisa boa! Vem! Manda caro quando flora lá na seca. É um sinal que a chuva chega no sertão. Toda menina que enjoa da boneca, sinal com amor já chegou no coração. Meia comprida não quer mais sapato baixo, vestido bem sentado não quer mais vida de mão. Ela só quer, só pensa em namorar. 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 De manhã cedo já está pintada, só vive suspirando, sonhando acordada. O pai levou o doutor pra filha adoentada. Não come, não estuda, nem dorme, nem faz nada. Ela só quer, ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. E o doutor lhe examina, chamou o pai do lado. E logo disso o Dina disse que uma hora a idade pra tal menina não tem, não tem só remédio, nem toda a medicina. Ela só quer, ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. A todo mundo do psiu, procurando pro meu bem. Bora, Clay! Oh!
Sim, vai sim, ela psiu, sabia, vem cá também. A todo mundo eu dou psiu, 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 procurando por meu bem. Tenho um coração vazio, fico assim, ela psiu, sabia, vem cá também. Tu que andas pelo mundo, tu que tanto já voou, tu que cantas passarinho, alivia minha dor. Tem pena, Deus, sabia, vem por favor. Tu que cantas passarinho, alivia minha dor. Que cantas passarinho, alivia minha dor, sabiá. Sola aí, menino! Serginho Caldas, homem da guitarra. Tu que andas pelo mundo, tu que tanto já voou, tu que cantas passarinho, alivia minha dor. Que cantas passarinho, alivia minha dor. Tem pena, Deus, vem por favor. Porque cantas passarinho, alivia minha dor, sabiá. Eita, shot legal. É o nosso pé de serra. Vamos que vamos. Bora fazer essa aqui, no ritmo de forró, de shot, no sol maior. E longe de casa, há mais de uma semana, na verdade, dentro de casa. Milhas e milhas distantes do meu amor. Será? Será que ela está me esperando? Alô, Rian Carlos. E eu fico aqui sonhando, voando alto, perto do céu. E eu saio de noite, eu saio de noite, andando sozinho. Eu vou entrando em qualquer bar, eu faço meu caminho. No rádio toca uma canção e me faz lembrar você. Eu fico doido de emoção e já não sei o que vou fazer. Estou a dois passos do paraíso, vou voltar. Estou a dois passos do paraíso, talvez eu fique por lá. Estou a dois passos paraíso, não sei por que que eu fui dizer bye bye, baby bye bye, bye bye, baby bye bye. A geração da gente não teve muita chance de se firmar, de arrasar, de ser feliz. Sem nada pela frente, pintou aquele lance de se mudar, de se mandar desse país. E aí você partiu pro Canadá e eu fiquei no Jabujá. Mas quando eu tava me arrumando pra ir, bati com os olhos no luar e a lua foi bater no mar. E eu fui que fui ficando. Vai! Música paraense, esse senhor Marlos de Vídeo Forró. Distante tantas milhas, são tristes inverno. Pior que foi, pior que está, não vai ficar. Os velhos de Brasília não podem ser eternos. Não vou sair da mão aqui, mas vai mudar. Não vou sair, melhor você voltar pra cá. Não vou deixar o meu parar. Mas quando eu tava me arrumando pra ir, bati com os olhos no luar e a lua foi bater no mar. E eu fui que fui ficando. Olha, a gente fez uma música bem parecida a essa música aí, tá? Música do Nilson Chaves, de quem eu tenho uma admiração tremenda. Sou fã. Aí fiz uma música que fala também do Pará, fala das nossas coisas. Escute só essa música que nós gravamos. Alô, meu povo, vamos todos nos unir, pra não deixar a nossa Amazônia destruir.
corre na veia, sangue forte, sou norte. Vermelho, azul e branco, as cores do meu Pará, tão lindo como a Bahia do meu Guajará. Eu vou seguindo meu caminho, semeando amor, cantando as versas maravilhas que meu pai criou. É fácil pra quem não conhece criticar as maravilhas de meu Belém do Grande Pará. Lerererererê, lerererererê, vem ver o peso do meu povo batalhador, a alegria e a paixão do nosso torcedor. É no canto do azulino ou do alve azul, que lá no Mangueirão torce pelo meu Remo ou Paysandu. Em outubro, o Círio de Nazaré, na corda manifestação de amor e de fé. Como é pai d'égua, o delicioso açaí, na cidade das mangueiras ver o sol surgir. Lerererererê, lerererê, sou floresta caipora, sou o canto da linda sereia, eu sou o verde da mata, sou um pássaro voando, um violeiro cheio de poesia, sou a linda melodia. Mais uma vez, sou floresta. E sou floresta caipora, sou o canto da linda sereia, e sendo verde da mata, e sou um pássaro voando, um violeiro cheio de poesia, sou a linda melodia. Sou de Belém do Pará. Sou de Belém do Pará. Comedor de farinha de Bragança, comedor de açaí do Bia. Por isso que a nossa live é chamada Açaí Live Show. A gente destaca aqui artistas paraenses como a Cleide Moraes. Aqui já passaram também aqui no nosso estúdio. Sonel Farias, a Mauri Moreira, que também grava aqui. Tati Pink esteve aqui também com a gente, não na live, mas ela vem e grava aqui nesse estúdio. Estúdio que você pode procurar também para poder fazer a sua produção, sua música single. Quer gravar? Olha, chegou a secretária, esse rapaz bonito. Aparece aqui na frente da câmera aqui. Olha lá, joga um beijo lá, principalmente para as meninas solteiras, viu? Tá solteiro esse rapaz, tá? Olha só, ele chegou aqui. Se ele não chega, não ia ter sorteio, porque ele é o cara que faz aí, escreve o nome de todo mundo que compartilhou. Ele tem que pegar os compartilhamentos aqui da live da Cleide Moraes e tem que pegar os compartilhamentos também que nós fizemos aqui lá no meu perfil no Facebook, tá? Daqui a pouco a gente vai realizar. Tem umas coisas aí, Cleide? A Jace? A Jace? Sim, sim, vai participar. Do Realeza. Alô, Jace do Realeza, você já está concorrendo, tá? Porque a gente tem aqui o Face da Cleide Moraes e o do Rômulo também. E vai ser todo mundo que compartilhou vai concorrer, tá bom? Fique tranquilo. O primeiro prêmio a gente vai sortear é um pacote de cerveja da Piriguete, que foi me passado pelo Júnior Pantoja, tá bom? Ele me passou aí, que tá ofertando um pacote de cerveja Skol Puro Malte. Daqui a pouco... A Maria Soares também tá participando. Aliás, a Maria Soares no último ganhou essa cerveja, foi, né? Só faltou a sacola, né, Maria Soares? Tô ligado. Mas olha, o pacote, olha, a sacola não está no sorteio. É só a cerveja, tu bebe tudinho, tá bom? Dami Santana, meu grande astro. Dami Santana, na verdade, a gente esteve poucas vezes assim junto, mas eu faço questão de destacar. O que é bom, a gente tem que destacar. Grande Dami Santana, grande artista, grande cantor, produtor musical. E como diz o Danilo Gentili lá no programa dele, queremos você aqui também, tá? Já tá feito o convite, venha pra cá com a gente. Nosso plano de saúde, grande Arnóbio. Arnóbio é o nosso anjo. Esse cara aí, ele sempre dá um apoio maravilhoso para os artistas, para os músicos. E não só por isso, é porque ele é um ser humano, né, Cleide Moraes? Assim, você não é 100, você é 1000, Arnóbio. Aliás, já que o número é infinito, você é infinitamente uma pessoa legal. E a gente quer abraçar, sinta-se abraçado de forma virtual aqui nesse vídeo. Um beijo para você. Parabéns pra Léo, a Leozinha, a bonitinha. Parabéns pra você nessa data bonitinha. Muita felicidade pra você, bonitinha. Égua do parabéns improvisado na hora que ficou bom. Gente, olha só o que a gente vai fazer agora. O Melry,
passa aqui enquanto o Melhor está nos bastidores, gente. A gente não tem produção. Aqui é tudo ao vivo, é tudo na hora. O Faustão disse que quem sabe faz ao vivo e a gente tem que se virar nos 30, não tem jeito, tá bom? Pega aqui o link do YouTube, que é para jogar lá no Clay de Mania, que tem muita gente que está no conforto da sua casa lá e quer o link do YouTube. Para assistir no YouTube, coloca na tela lá de, sei lá, de 50 polegadas. Você pode assistir pelo canal MCDS. Esse a gente também pede para que você se inscreva no canal, porque lá no canal, todos os astros, todas as pessoas que estão com a gente, você vai ver a transmissão, você vai ver a transmissão pelo canal MCDS, independente da pessoa. Aqui a gente faz multitransmissões, às vezes transmite em 4 ou 5 canais simultâneos, mas na verdade você tem que focar, você pode se focar aqui no canal MCDS. Se inscreve, eu, Rômulo Silva, tenho meu canal no YouTube, quero que você se inscreva, mas aqui nas nossas transmissões a gente priorizou o canal MCDS, tá certo? Deixa eu ver aqui, reamida aqui meu telefone, que eu quero ver a galera que está conectada no meu Facebook, que é para mim também falar. Esse tempo é o tempo de se reorganizar, tá bom, gente? Caiu ainda agora o nosso link, é por isso que a gente está falando. Eu sei que tem muita gente que às vezes até na rua diz: pô, Rômulo, tu fala pra caramba. Mas tem, a gente precisa falar para não ficar aquele vazio. Porque se eu parar de falar, vai ficar um negócio assim, ó. Viu que dois segundos a galera já fica assim pensando: poxa, tá, alguma coisa tá errada. O grande astro Alan Rodrigo: quando ver minha canção, os seus olhos vão brilhar, meu bem. Alan Rodrigo também, grande astro da nossa música paraense, da nossa MPP, música popular brasileira. Grande Redondo, baixista. Alô, Redondo. Deixa eu ver aqui a galera que estava primeiro aqui, estava aqui no Facebook. O Alex Menezes. Rainha, manda um abraço pro Alex, Diego, Amanda, Arlexon, ligados na live e dançando, viu, Cleide Moraes? Era pra Cleide Moraes transmitir isso, quem tá transmitindo é esse homem bonito, grandão aqui que você tá vendo aí. Encheu a tua tela, ou teu celular. Sou grande, mas eu dou aí dentro desse negócio. Leonardo Pantoja curtindo em São João de Pirabas. Galera de São João de Pirabas, quem é que tá em Curitiba, Serginho? Isilane Maria, um abraço para você em Curitiba. Eunilde Barbosa, nossa querida Nini. Rômulo, cantor das mil vozes, bom no que faz, obrigado. Heloísa Pinheiro, Elane Lagoia, grande astra cantora. Reinaldo Correia, da Rádio Transjovem, assistindo. Até Cavalos, o Mário Machado, ele diz assim: Cleide Moraes, Rômulo Silva e Melri dos Teclados, coisa boa. Leonardo Pantoja, Pedro Neto Moreno, Nazaré Vidal, Gabriel Famosinho de Mosqueiro. Alô, Gabriel Famosinho. Antônio Silva é fã da Cleide Moraes, ele disse aqui. Nazaré Vidal, Gil Menezes. Galera, repete algumas vezes aqui, a gente está dando uma passada. Em Maria Soares, alô, Maria Soares. Em Barcarena, na Casa da Árvore. Cuidado com pica-pau, viu? Pica-pau que gosta de árvore. A Rita Denise Freitas, deixa eu ver. Carla Tatiana é minha prima, tá lá no Curuçambá, tem uma galera lá no Curuçambá. Quero mandar um abraço para minha tia Cesária, um beijão, tia Cesária, para você. E também para a família Nery, que está sempre conectada lá na Bernardo Saião, família Nery, família Jardim, família Saldanha, minha prima Lena, minha...
Galera do YouTube, você está conectado com a gente? Você está vendo aqui que a gente está passando por alguns problemas técnicos aqui? Isso tudo começou com uma chuvada que deu ainda há pouco e tal. Aí logo a gente perde a estabilidade de sinal. E o que é que acontece? Você agora, no momento, está conectado aí com a gente pelo canal MCDS. Galera também daqui a pouco vai poder curtir lá no meu perfil, lá no Facebook. Você que é meu amigo lá no Facebook, se liga que daqui a pouco a gente também vai estar transmitindo lá. E também lá no Facebook da Cleide Moraes, a Rainha da Saudade. No YouTube da Cleide Moraes também vai estar conectada. A gente vai mandar aí o link. Gente, a gente pede com toda, assim, a gente pede para você que tenha paciência, né? Que não fique chateado por isso aí, porque isso aí acontece. Já estamos aqui no meu Facebook, já estamos conectados aqui no Facebook do Rômulo Silva, que foi apelidado carinhosamente de Cantor das Mil Vozes. Não é mil, mas a gente está por ali, pela ilharga, tá? A gente vai beirando para tentar chegar lá. 99 que o Serginho falou aqui. É, então está faltando muito, né? Já estou devendo muito para o Procon, nesse caso. Cleide Moraes, vem aqui, Cleide Moraes. Vem aqui, pode... Vem aqui, fala aqui um pouquinho pro povo. Aqui olhando para a câmera, se tiver alô aí para mandar, vai mandando alô. Na verdade, não tem que mandar alô agora, tem que esperar conectar. Mas aqui para o povo ver, que a gente está aqui no estúdio, né? Aqui o espaço físico é um espaço acanhado, é estreito mesmo, de fato. A gente faz essa produção aí, coloca esse fundo. Você está vendo que nós estamos aqui na beira da praia, né? Olha ali, a água está chegando quase que no pé do guitarrista e estamos aqui fazendo essa live para vocês. Mas vamos conversar com o povo enquanto a gente vai se conectando. Vamos falar. É isso aí, gente. A gente eu acredito em todas as lives, né? A maioria passam por problemas técnicos. E não é diferente com a gente. A live da Ivete passou, aliás, por problema, viu? A Ivete Sangalo também é uma cantora excepcional. E tivemos isso aí. E agora já está normal. Já está tudo normal, já está chegando para todo mundo. Tá vendo, tá? Só que eu já cantei um bocado, bora fazer, depois a gente vai esperar. Enquanto eu falo aqui, nós vamos fazer sorteio. Eu quero mandar um abraço ao Marcão, que é o rei da live em Sumé, na Paraíba. Alô, Marcão, o rei da live em Sumé, na Paraíba. Quero mandar um abraço a Helenita, em Fortaleza. O Roberto, em Nova Jersey, dos Estados Unidos, mano. Olha só, chique, rapaz, viu? Que legal, hein? Um abraço do Sidney, viu? Grande músico que tá aqui com a gente. Pessoal que está conectado nos Estados Unidos. Vou ver, sim. A Nete, minha querida Nete, Heloísa, Iraneide, a Lia, Jaciara, Rony e a Jace. Jace, você vai participar do sorteio. Maria Soares, lá em Barcarena, naquele hotel da Árvore, juntamente com Jorge e Ellen, Aldo e Cíntia, Silvia e Rosivaldo, Rosane e Fefe no Mosqueiro, o Neto, Miqueias, a Luciana, Evandro em Salinas, Lúcia Santos, vários amigos, a Nini, querida, estamos chegando, Ju Menezes, poderosa, Guilherme Selma, Douros e Salvador. Oh,
mensagem aqui do meu celular aqui pro perfil do Facebook. Galera do YouTube está se reconectando. Mais uma vez, eu quero pedir desculpa para você. A gente tem que fazer isso feito ao público que hoje nos segue. Tanto eu, o Rômulo, como a Cleide Moraes. Temos várias pessoas aí queridas que são amigos nossos, pessoas que são fãs, que são seguidores, que compram o nosso trabalho. E nesse momento nós estamos passando aqui, estávamos passando por algum transtorno aqui com energia e outras coisas, mas acredito que foi pelo tempo, né? O tempo, infelizmente, derrubou aí duas vezes o nosso link. Estamos da terceira vez reconectados. O bom é que agora está chegando o som aí com qualidade. Agora, na verdade, a live não tinha parado. O que parou foi o nosso áudio. O áudio parou, tá? E a gente teve que reconectar. Tá fluindo tudo normal, acredito. Você pode colocar no comentário se o som está saindo bem. Aí, se a imagem está boa, tá? Porque é live, gente. É ao vivo. O nome disso, live, ao vivo. Ao vivo acontecem muitas coisas. Então, estamos aqui, já restabelecemos o sinal e agora vamos cantar aí para você. Fica conectado tanto no Face como no YouTube, YouTube da Cleide Moraes, YouTube do Estúdio MCDS, aqui no perfil também do Facebook, e vamos cantar. Vamos, Mauri, tudo certo? Vamos que vamos. Mais brevemente a gente vai ter ainda uma assessoria maior, o espaço físico é pequeno, mas enfim, é feito com muito carinho para você que gosta de música, que gosta de se divertir no sábado à noite com a nossa live. Vamos compartilhar, hein, gente? Não para não, tá? Não desanima, nós somos brasileiros e brasileiro nunca vai perder a fé e nem a alegria, o sorriso estampado no rosto. A gente falou em... A gente tava tocando brega, toca um pouco de samba, bora? Bora tocar um pouco de samba? É música popular brasileira, tá? Aqui a gente privilegia a música paraense, mas o samba é do Brasil. Todos os estilos musicais aqui tem um toque paraense e fica mais gostoso. Então, vamos sambar, vamos curtir assim, ó. Só som maior. Daqui a pouco a Cleide Moraes já vem pra cá, tá? Vamos sambar. Seguir, vamos nessa, gente. Vamos nessa, Melri do Estaclado, vamos nessa, Serginho. Daqui a pouquinho o sorteio de vários brindes, vamos fazer o sorteio. Vamos fazer o sorteio de uma vez, né? De uma vez, é melhor. Vai ter a cerveja, a cesta básica e vai ter o mês da Academia Clara na Gata também. Vai ter aquela saída de praia. Isso. Então, assim, compartilha. Alô, Terezinha, lá de Roraima. Vamos compartilhar. Eu vou ficar sentado aqui atrás da Cleide Moraes. Fica aí. E a Cleide Moraes vai cantar agora para vocês. Beleza, vamos, gente? Vamos dar seguimento então. Vamos nessa. Já saí live show. Rosinei, simbora, simbora. Vamos ir, Didi. Parecia um sonho, a gente fica junto, andando apenas chuva, sem medo de amar. Lembra de tudo que vivemos.
Valentina, da tarde de domingo, da mágica no olhar. Aceita que tudo se perdeu, amor não dá. Vi meu coração pedindo pra você voltar. Vai passando o tempo, eu não sei me controlar. Não dá, ficar sem você não dá. No porta-retrato, a gente se abraçando, momentos que ficaram difíceis de esquecer. Oh, eu te amo, eu sei que ainda me ama. Bateu saudade, chama, eu volto pra você. Aceita que tudo se perdeu, amor não dá. Vi meu coração pedindo pra você voltar. Vai passando o tempo, eu não sei me controlar. Não dá, ficar sem você não dá. Vai, Serginho. Amo, eu sei que ainda me ama. Saudade chama, que eu volto pra você. Aceita que tudo se perdeu, amor não dá. Vi meu coração pedindo pra você voltar. Vai passando o tempo, eu não sei me controlar. Sem você não dá. Não dá. Ficar sem você não dá. Não dá. Ficar sem você. Vem, manda sucesso. Vem. Quero te encontrar numa noite de luar, no bar do parque, farol velho, marudá, sentindo o mesmo cheiro de amor no ar. No fundo do teu olhar, a sobrevivência marcando presença, na ausência dessa solidão. Para cheio de amor não há. Me guarda nos um teu olhar, a sobrevivência marcando presença. Na ausência dessa solidão, vejo teu corpo em pleno verão. Sonhos contidos, os pecados de Adão. Ai, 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 oi, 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 ai, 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 ei, ei, oi, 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 ai, ei, ei, oi, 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 ai, ei, ei, oi, ei, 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 oi, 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 ai, ei, oi, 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 oi,
festa. Quem tá em Salinas, no Sal, em Barcarena, na Vemiri, no Ju, Canetá. Só gente filé, só meus amigos. Segurar é saudade de você, amor. É saudade de você. A solidão vem machucar e o coração já quer parar. E você tão longe está. É saudade de você, deu muita saudade, amor. É saudade de você. É saudade de você, amor. É saudade de você. Tentei te encontrar, mas não onde você está, eu chorei. Por você estou chorando. Se em algum lugar você me ouvir cantar, pode crer. Por você estou cantando. É saudade de você, amor. É saudade de você. É saudade de você. Este Nova na Cidade Nova. Socorro Gundru. É saudade, faz o solo. Onde tudo passa a gente vai se abraçar. Porque eu tô com muita saudade de você aí. Tentei te encontrar, mas não sei onde você está, eu chorei. Por você estou chorando. Se em algum lugar você me ouvir cantar, pode crer. Por você estou chorando.